A Escatologia 3, hoje aula 10. Escatologia versão 3. Eu gostaria de convidar a Lúcia aqui à frente para dirigir a oração inicial. Vamos ficar de pé. Estarmos aqui em tão boas circunstâncias. Amém. Para mais uma vez estudarmos, aprendermos mais uma palavra, mais um pouco através do Rafael das suas palavras. Amém. E te agradecemos também, Senhor, por todas as bênçãos. Em nome de Jesus, amém. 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 Eu fiz aqui um mapa do Oriente Médio, mais ou menos. Isso aqui é onde tem mais ou menos 2 mil quilômetros. Esse lado, esse lado, esse lado, esse lado. Onde era o Jardim do Éden antigamente. Aqui nós temos o Egito, com o Mar Vermelho aqui embaixo. Golfo de Suez, Golfo de Acaba. Aqui onde o Israel mais tarde atravessaria. Que é o deserto Sinai aqui, subindo para a Terra Prometida. É o trecho mais longo. O trecho reto, passando pela faixa de Gaza, reto, sai a Palestina. É, aqui está a Arábia Saudita, a Síria e lá a Mesopotâmia, e hoje o Iraque. O Irã está ali do outro lado. Então veja bem, Abraão saiu aqui de Ur dos Caldeus, junto com Terá, pai dele, e parou aqui em Arã. Em Arã, sossegou, quietou, e Abraão seguiu sozinho a viagem e deixou o pai para trás. Nós vimos que pela Síria passou e deixou o servo Jó. Jó morava aqui. Nós temos aqui o livro de Jó. Ele desce aqui, vai em direção ao Egito e volta para se estabelecer aqui na região de Hebron, na Palestina, aqui na Terra Prometida. E quando ele estava vindo para cá, voltando, ele encontra com o meu Melquisedeque que morava, era rei e sacerdote aqui de Salém. Eles encontraram e o próprio Melquisedeque sancionou. E aqui do lado, 22, 23 quilômetros de distância, que hoje é o Mar Morto, era Sodoma e Gomorra. E Zoar, 3 cidadezinhas perto de uma da outra. O que eu estou tentando mostrar aqui é que essa região que hoje é o inferno do planeta, vamos dizer assim, pelo tanto de guerra e confusão, foi o Jardim do Éden, na antiguidade. Veja que tem a ironia. Veja que tem gente boa para todo lado do mundo, sem dúvida, Deus quer salvar todo mundo. Mas no lugar aonde desabou o conflito, que foi o casal expulso do Jardim do Éden, aqui era a porta oriental, do qual eles foram lançados para fora. A árvore da vida estava aqui dentro, segundo eles, estava no centro do jardim. Aqui entrava um rio que dividia em 4 braços. Primeiro, lá que estava o tigre, o Eufrates, aqui tinha um que passava no meio chamado Pison, e aqui tem outro que desce aqui chamado Nilo, que é o Gion. Quando o jardim foi levado para o céu, o principal, que é o Pison, foi levado embora. E lá no Apocalipse, a gente vê ele lá saindo do trono de Deus, e aqui no centro, com a árvore da vida, tem 2 árvores da vida, uma de cada lado, no lado do céu. O daqui ficou o fértil crescente de baixo, onde desenvolveu as primeiras civilizações da Terra. Dentro da Palestina aqui, aonde se tornaria, onde era Jerusalém, tinha um personagem que eu fiz ideia que nós trabalhamos na aula passada, um personagem celeste, que vem encontrar com Abraão, o progenitor da fé cristã, e recepcionou ele na cidade de Hebron. Estabeleceu aqui Abraão. Mas esse Melquisedeque continuou aqui até que subiu a história dele. Pois não? Perguntou uma coisa. Esse meu parente que veio, ele é super católico, ele é até uma coisa lá dentro, né? Ele foi ex-missionário. Ele ajuda o padre, ele até parece que celebra a missa. Aí eu falei sobre o Melquisedeque que o senhor tinha falado na aula. Ele falou que tudo que está na Bíblia é história. Ele não fala que, ele não acredita que foi ditada. Os católicos, o Roma, não acreditam, o Papa, que a Bíblia
foi ditada por Deus aos apóstolos, aos profetas. Tem cristãos e cristãos, irmão. Na igreja católica conheço diversos cristãos que acreditam na Bíblia. Eu mesmo fui um católico que tinha a Bíblia como base de fé. Tem muitos que servem da Bíblia que é assim. Mas infelizmente tem outros que pensam como esse marido. Aí o professor, não porque o senhor está falando assim. Aí ele falou, eu mandei eu perguntar para o senhor sobre o tal de, como é que é, para eu buscar até na internet, Illuminati, não sei o que. Illuminati, maçonaria. É isso? É. Eu perdi a aula lá no tempo, no novo pois tempo é. Parece, mas eu... Vai ter um dia que nós vamos estar tratando desse assunto, mas nessas aulas que dá para trás, já tem alguma coisa sobre o assunto. Ah, tá bom. Da descendência de Caim. Tá? A senhora dá uma levada, mas não vamos estudar muito sobre esse assunto. Você tem muito pano, muita água. Tá? Ah, desculpa aí. Não, que é isso, meu querido irmão. Prazer. Vamos lá então. O que eu estou mostrando aqui, do lado da Jerusalém aqui, estava Sodoma e Gomorra. Anjos especialistas em sexo pervertido estavam aqui contaminando a cidade. E Judas, versos 6 e 7 do Novo Testamento, tratam desse assunto. Quando os anjos de Deus vieram aqui visitar Abraão, que ia lá em Sodoma, destruir Sodoma e Gomorra, que eles entraram, os habitantes dessa cidade queriam ter relações homossexuais com esses anjos. Quando entraram, né? Então, essa cidade estava pervertida por anjos sodomitas, anjos especialistas nesse tipo de pecado. Então, isso deixa uma ideia de Judas, versos 6 e 7, que tem anjos especializados em todo tipo de pecado. Sim, anjos especialistas, o senhor quer dizer seres humanos mesmo igual a nós? Assim, ou é aqueles que agem? Na realidade, a gente chama de anjo, porque anjo quer dizer mensageiro, mano. Pois é, mas... Então, esses vieram do céu, aqueles que foram expulsos, isso mesmo, que se tornaram demônios. Misericórdia. Demônios especialistas nesse assunto, e fez com que Sodoma e Gomorra sucumbisse do jeito que sucumbiu. Eu não sabia que era isso. Entendeu? Mas tá aí, Judas versos 6 e 7. A senhora anotar, a senhora estuda depois, a senhora vai ver o que está falando lá. Nós comentamos em aula. 6 e 7. 6 e 7 um pouquinho. Então, depois ela leva calma. Está lá antes do Apocalipse, um pouquinho. Então, semelhante a isso, tem anjo, demônio, vamos agora usar o nome certo? Anjo, caído, demônio. Demônio especializado em todo tipo de pecado. Se der conversa para eles, eles levam longe. Agora, só tem um lugar que eles querem levar. O buraco. Arrebentar com a vida do ser humano. Fazer do planeta Terra um cemitério vivo. Aquela matéria que vai ter no Fantástico, você viu? Sobre? Aquela é uma cura, né? É. Vai ter... Aquilo está relacionado com o ocultismo, né? É o ocultismo. Então, quer dizer, é uma cura entre aspas, né? Olha, ufologia, tem muita, a maioria dos assuntos envolvidos na ufologia, infelizmente, mergulha no ocultismo, uma grande parte para extremismos que não tem nada a ver com aquilo que a Bíblia apresenta. O assunto da ufologia apresenta a ufologia bíblica. O que que ela apresenta? Com lógica, com transparência bíblica. Por mais que embarasse muitos tradicionalistas que não têm costume com essa linguagem, com esse assunto, aí já quer dizer, acabou que é doido, está falando besteira. E eu estou apresentando a palavra. Agora, a Bíblia é base, infelizmente, para muita gente fazer coisa errada, montar religiões erradas. Usa a própria Bíblia, não é a Bíblia que o diabo usou para tentar convencer Jesus de pecar? Então, tudo pode ser usado para o bem e para o mal. A palavra de Deus foi feita para ser usada para o bem. Quem usar ela para o mal vai pagar o preço. Né? Então, agora o que eu estou mostrando para vocês é as principais religiões do planeta estão aglomeradas aqui dentro. Partindo daqui de dentro. Dentro do jardim, eles foram expulsos e aqui dentro o conflito foi transferido para a terra, o diabo foi lançado para a terra, os seus olhos foram lançados para ele, o casal saiu para fora, o jardim foi recolhido, mas amanhã profecias finais, nós vamos ver que aqui no norte de Israel está o vale de Jezreel, onde tem o Margedon. Esse rio aqui, que é o Tigre, o Eufrates, me perdoe, o rio Eufrates vai secar. A sexta praga, que está em Apocalipse.
Apocalipse 16. Porque os reis que vêm do Oriente venham para o Armagedon, para a última grande batalha, antes de cair a sétima praga. Então tudo vai cair a sétima num dia só. Nós vamos estudar sobre isso em detalhes. Mas eu estou mostrando para vocês que o conflito desencadeou a partir da expulsão do jardim, e nessa mesma região aqui vai desencadear. E foi aqui nessa região que Cristo desenvolveu o seu ministério, que ele pregou, que ele morreu e ressuscitou, que ele foi assunto aos céus. E que ele pediu: primeiro vai as ovelhas perdidas da casa do meu pai, mas depois ir a todos os confins da terra. A todos os confins da terra. Até os confins da terra. Samaria, Judéia, até os confins da terra. Foi as orientações que ele deu em Atos dos Apóstolos, capítulo 1, antes de ele ser assunto aos céus. Então, eu estou mostrando para vocês o tanto que é sério. A cidade santa, que está lá no nome de Jerusalém, vai descer de lá para cá. Ou não, meu irmão? Tudo bom? E aqui onde é o Monte das Oliveiras, ele vai rachar no meio, metade vai em direção à Turquia, que está aqui em cima, onde está o Ararat também, onde a Arca de Joé parou, e eles desceram para cá. A Arca, que é outro detalhe, nós estudamos sobre Noé também, ela girou o mundo de um lado para o outro, um ano e um mês durou de novo. E ela veio parar onde? Aqui no Ararat. E eles desceram aqui. Gastaram 350 anos fazendo essa trajetória aqui, ou voando, até quando surgiu a Torre de Babel, bem aqui, do lado de onde morava Abraão. Quase um ano antes de nascer, aconteceu o episódio da Torre de Babel. É muita curiosidade como luz e trevas está sempre uma do lado da outra. Isso é na nossa vida, eu sempre digo isso. Basta escolher rápido. Porta larga e porta estreita, está lado a lado. Basta fazer a escolha errada, você está no construído sem tempo, buraco sem fogo. Aqui então estava Babel e de Caúr. E quem estava lá em Babel? Nimrod. Desencadeando aquele processo babilônico tremendo de politeísmo. Coisa tremenda, doideira. E contaminou essa região toda e o mundo. Mas tendência que foi lançada lá. Caim matou Abel aqui desse lado de cá, quando eles foram expulsos, o casal foi aqui. E aqui está tudo contaminado com extremistas radicais, homens bombas, etc. Fundamentalistas. Tem muita gente boa, como eu digo, em todos os lugares. Mas aqui aonde é? Onde foi o Jardim do Éden? É incrível isso. Então, e de cá a mesma coisa. Estava aqui, Jerusalém, e de cá Sodoma e Gomorra. Então, são situações de um conflito, vai desfechar aqui. A cidade santa vai descer, vai voltar para essa mesma região aqui, e voltar a ser como era antes. Com um detalhe, o terceiro céu, a estrutura administrativa do universo, vai descer junto. E aqui vai ser o centro de administração de todo o universo. Muito bem. Na aula passada, nós detalhamos, fiz aquela síntese, só para vocês verem o paralelismo da história e da geografia da história do planeta. Como é que a coisa anda? De lá partiu as influências mundiais. Na aula passada, nós estudamos os êxodos, tanto de Terá quanto de Abraão, saindo a família toda de Ur dos Caldeus e subindo em direção a Arã, no norte da Mesopotâmia, hoje norte do Iraque. E Abraão seguiu adiante. Estudamos a biografia dos dois, estudamos a instituição da circuncisão na aula passada e o personagem Melquisedeque. Eu gostaria, só para dar uma fechada nesse assunto do Melquisedeque liquidar, abrem a Bíblia de vocês em Hebreus 7, vamos ler de 8 a 17. Eu gostaria que alguém lesse em voz alta. E aqui certamente tomaram dízimos homens que morrem, ali, porém aquele de quem se testifica que vive. Presta atenção, o que está falando aqui? Que aqui no planeta Terra, o que falou aí? Toma dízimo. Porém. Presta atenção. Repete o verso 7. Quando terminar o verso 7, você fala.
E aqui certamente tomam dízimos, homens que morrem. Ali, porém, aquele de quem se testifica que vive. Continua. E para assim dizer, por meio de Abraão, ali, até Levi, que recebe dízimos, pagou os dízimos. Então, os que morrem. Os que nasceriam 500 anos depois de Abraão, que são mortais, o paralelo que a Bíblia está fazendo. Pagou dízimo e estava pagando até nos dias de Paulo aí. Mas ele está fazendo uma alusão ao amigo Melquisedeque. Quer ver que eu digo aí? Que não morre, que é imortal, é ser celeste. Né? É um ser que vive da eternidade, nunca pegou. Continua. Porque ainda ele estava nos lombos de seu pai, quando Melquisedeque lhe saiu ao encontro. Quem que estava falando? De Isaac, que não tinha nascido ainda. Entendeu? Que ia ser gerado ainda no futuro. E que ia dar sequência, gerar Jacó, Jacó os 12 filhos, de um dos 12 filhos, a tribo dos levitas. Que ia, esse processo ia levar uns 500 anos. Mas presta atenção no que está sendo comentado aí. Na alusão que Paulo está fazendo, que o Espírito Santo está fazendo, não é Paulo. Provavelmente, talvez nem Paulo tenha entendido como nós hoje entendemos. Agora, o Espírito Santo trouxe essa mensagem para a compreensão hoje. Ele está fazendo uma alusão de um ser celeste, de um ser que não via, que foi usado como base para que Cristo ocupasse a mesma ordem de sacerdócio quando ele entrasse no céu de volta. Continua lendo. De sorte que, se a perfeição fosse pelo sacerdócio levítico, que é de carne de cordeiro, matar cordeiro, continua. Que necessidade levantasse segundo a ordem de Melquisedeque e não fosse chamado segundo a ordem de Arão. Entendeu? Então lê de novo, você vai entender. De sorte que, se a perfeição fosse pelo sacerdócio levítico, não tinha necessidade de ter ordem de Melquisedeque. Porque o sacerdote levítico não aperfeiçoaria nada, porque é sangue de bode, sangue de cordeiro. Mas o meu, quem está dizendo aí? Que Melquisedeque, não o sacerdote que Melquisedeque fazia aqui já na terra daquele tempo, é o mesmo que Jesus faz hoje no céu, já cuidando da história, do pecado, do universo. Só que os seres foram expulsos de onde? Do céu, e foi lançado aonde? Por isso que quem estava aqui cuidando desse assunto? Melquisedeque. Que não deixou genealogia, não deixou geração, não deixou nada. E aí, no contexto, quando vocês continuarem lendo, vocês vão ver que Cristo entrou no santuário, não feito por mãos de homens, mas no verdadeiro, segundo a ordem de Melquisedeque. Continua lendo. É, por que, mudando-se um sacerdócio, necessariamente se faz também mudança da lei? Porque aquele de quem estas coisas se dizem pertence a outra tribo, da qual ninguém serviu ao altar. Então, presta atenção aí. Tanto que é profundo isso que está dito ali. A pessoa se lê de uma forma comum, não vai conseguir entender nunca. O que está comentando aqui, repete a leitura para você ver, a profundidade, repete essa leitura aí desse texto. Porque mudando-se o sacerdócio, necessariamente se faz também mudança na lei. Fala só um pouquinho. Mudando o sacerdócio, necessário é que mude o quê? A lei. Então, que mudança de sacerdócio teve? De Melquisedeque para Abraão, para os levitas. Então, Abraão sacrificou até o ia sacrificar até o menino dele. Sacrificaram a cordeira, é um sacrifício de animal. Então houve uma mudança de lei. Então foi implantada uma lei cerimonial. Porque o povo tinha que ser preparado através de símbolos. Os habitantes da terra normal, os pecadores normal, os outros seres já não, já estavam mais avançados, não precisavam daquilo. Eles já sabiam que o Messias ia descer e ia morrer lá. Mas os que estão em cima, normal, os descendentes de Abraão, tinha que entrar no processo de sombra, como Adão entrou, que o próprio Deus sacrificou lá no Éden, no jardim, e sacrificou o cordeiro, e mostrou para ele que o filho dele ia morrer daquele jeito. Mas mesmo que se der, já estava trabalhando na ordem eterna de sacerdócio. Porque eu estava trabalhando em prol de todos os seres que caíram, de uma maneira objetiva. Olha o detalhe, Melquisedeque, como eu disse, que eu mostrei para vocês, ele estava em Jerusalém, exatamente onde seria a capital do povo de Deus, onde eles iam ocupar essa terra, na Palestina. E aonde a população de Verão, uma cidade santa, lá eterna vai descer. O tanto que é importante.
eu citei na aula anterior. Lembra de Jetro? Quando Moisés chegou lá na terra de Jetro, lá fala que ele era sacerdote também, do Deus Altíssimo. 500 anos depois de Abraão, e já estava lá antes de existir os levitas, antes do Êxodo, Moisés casou com a filha de um sacerdote de Deus. 500 anos mais tarde, depois de Abraão. Presta atenção, esse detalhe é interessante. Então, e haveria uma mudança de lei, de novo, quando Cristo morresse na cruz, que é o que Paulo está fazendo alusão aí. Então, necessário que houve mudança de ritual, mudança de lei. Então, passou o sistema cerimonial, então houve uma adaptação, leis cerimoniais, sombras, que eles pudessem cumprir através de cerimônias para entender a lei moral e a misericórdia e o favor de Deus e o sacrifício de Cristo. O senhor falou sobre as leis. Aí mais um detalhe do parente lá que falou, eu falei para ele dos 10 mandamentos, aí ele falou assim, Maria, esses 10 mandamentos lá de Moisés, como é que uma pessoa ia furar o olho da outra? Não existe. Ele... Mas isso não faz parte dos 10 mandamentos, furar o olho. É. Olho por olho, dente por dente, que está citado lá, é uma lei chamada de lex talionis, que é a lei de retaliações que existiu antes do dilúvio, depois do dilúvio. Inclusive, Abraão foi contemporâneo do cara que consagrou essa lei no mundo daquela época, chama Hammurabi. Não tem nada a ver com... Não. Mas a Bíblia também não condenou ela, não. Tá. Entendeu? Agora, os 10 mandamentos... Tá, os 10 mandamentos é outro assunto, não tem nada a ver com isso. Tá? Ele tá, o parente lá está fazendo um pouco de confusão com o negócio. E aí, continua lendo, então. Visto... Porque aquele de quem essas coisas se dizem que pertence a outra tribo, da qual ninguém serviu ao altar. Ninguém serviu ao altar. Está confirmando que o sistema de trabalho que Melquisedeque fazia e o povo dele, que é um povo de origem celeste, ninguém serviu ao altar. O que é servir ao altar? Degolar cordeiro. Está confirmando aí, não foi eu que escrevi, está aí. É, fazer sacrifício, continua lendo. Visto ser manifesto que nosso Senhor procedeu de Judá, e concernente a esta tribo, nunca Moisés falou de sacerdócio. Olha aí de novo, tá vendo? Ele voltou para aquela orientação, para a região da Judéia, onde estava Jerusalém, onde estava Melquisedeque, onde nasceu o Filho de Deus, onde ele desenvolveu, onde ele ia morrer, onde ele ia ressuscitar. E ele está fazendo alusão e mostrando desde os dias de Moisés, que já vinha essas instruções. Foi Moisés quem falou primeiro do cetro de Judá. Lembra? Continua. E muito mais manifesto é ainda se, à semelhança de Melquisedeque, se levantar outro sacerdote. A semelhança de Melquisedeque. Quem que é o que levantou a semelhança? O próprio Cristo. O próprio Cristo. Continua. Até o verso 17. Que não foi feito segundo a lei do mandamento carnal, mas segundo a virtude da vida incorruptível. De novo, mostrando que Moisés viu a vida do quê? De incorruptível, que Jesus também vivia, que os seres que estão lá no céu é assim. Agora, todos que estão aqui nesse planeta, seja debaixo d'água, debaixo da terra, em cima da terra, todos são corruptíveis, mortais, mesmo que os de baixo lá vivam bem mais do que a gente, estejam com os bem mais avançados cientificamente, na cultura deles, em dimensões diferentes do que a nossa, mas todos são mortais. O único que nós temos uma convicção plena, esses que desceram no céu, o diabo vai morrer no final. Quer dizer, tem, por algum motivo, pelo tempo que eles, e que esses mais velhos comeram do fundar da vida por tantos e tantos milhares de anos, eles estarão vivos quando Jesus voltar. É o diabo e seus anjos. E serão consumidos. Depois do milênio apocalíptico, nós vamos estar estudando, nós vamos ver isso aí nas aulas futuras, que eles serão destruídos para sempre. Agora veja, o diabo desceu aqui há 4 mil anos antes de Cristo, com esses que acompanhou ele, já está com mais de. Já entrou no 7º milênio, que estão aqui no planeta Terra. Vai ter 1000 anos depois que Jesus voltar, que nós vamos passar no céu. Mais aquele pouco de tempo que Apocalipse capítulo 20, verso 3, fala, e aí a cidade santa vai descer.
E esses ímpios, com os ímpios que vivem hoje aqui, que serão ressuscitados, estarão cercando a cidade, né? Que teriam sido ressuscitados, vão cercar a cidade. Aí que vai ser a execução para sempre de pecado e pecadores. Daqueles que não aceitaram a graça, preferiram viver na desgraça. Continua a leitura. Porque vem assim se testifica. Tu és sacerdote eternamente, segundo a ordem do meu Deus. Não fui eu que escrevi. Vocês estão vendo aí? Quem seria sacerdote eternamente? Cristo. Segundo a ordem de quem? Então pronto. Está escrito aí. Então ele é, não tem nada. Ele, Jesus é Jesus, Jesus Cristo, Melquisedeque é Melquisedeque. Agora, ele não é Deus? Não, não é Deus. Mas é um ser que nunca pecou. Tanto que serviu de base, Cristo desceu, ele assumiu o pecado, pagou o preço, foi enterrado como um mortal pecador, morreu a morte eterna, foi o único ser, ressuscitou, assim que ele ressuscitou e foi embora para o céu depois daqueles 40 dias. Ele ocupou a função no santuário celestial, a função pela ordem de quem? Segundo a ordem de Melquisedeque. Porque o precedente mandamento. Qual verso já? 18. É abrogado. Mudado. Anulado. Ou anulado, tanto faz. Que a lei de cerimônias. Por causa da sua fraqueza e inutilidade. Pronto. Entendeu? Então, com a morte de Cristo, o véu do santuário rasgou de cima e embaixo. Não precisou mais de intermediário, não precisa mais de intermediário para se chegar ao trono da graça. Todos os pecadores iam direto até o eterno Deus. Então, isso é o que está explicado. Então, eu queria demonstrar esse texto aí para finalizar verso a verso, fazendo uma exegese verso a verso. Como nós vimos aqui, passo a passo, que não deixa a menor sombra de dúvida do que nós já estudamos na aula anterior. Mergulhando já na aula de hoje, nós vamos já analisar agora, ainda dentro da biografia de Abraão, e a hermenêutica. Hermenêutica é uma regra de interpretação de textos sagrados. Dentro da hermenêutica, que são que determina normas, não só para teologia, para o texto sagrado, também é usado na área jurídica, também a hermenêutica é usada na filosofia, mas o nosso caso que nos interessa é a Bíblia sagrada, é o texto sagrado. Então ela determina critérios, regras que facilitam a compreensão do texto sagrado, de acordo com as línguas originais como foram escritas. E dentro desse contexto de hermenêutica, tem uma palavra também chamada exegese, que é, as minúcias de como olhar com o olho do profeta, ouvir com o ouvido dele, tentar se projetar naquele cenário, analisando texto com texto, fazendo uma viagem na Bíblia de Gênesis ao Apocalipse, ou seja, filtrando na Bíblia o mesmo texto, o mesmo contexto, com outras visões, com outros personagens, com outros autores que escreveram cada livro das dezenas de livros da Bíblia Sagrada. Mas o autor principal tem isso em mente, dentro da exegese, é que o autor principal é o Espírito Santo, que no espaço de mais de 1600 anos ele usou pessoas de culturas e épocas diferentes para escrever a vontade de Deus, revelar a vontade de Deus para nós. Então, olhando no prisma já de Abraão, nós vamos ver uma série de coisas interessantes. O primeiro ponto é a inspiração profética. A iluminação. A pessoa que ajoelha, vai orar, vai fazer um sermão, ele recebe iluminação. Já a inspiração é para revelar. Por exemplo, um pintor, um artista, ele vai criar um quadro, uma tela, ele tem que ter inspiração para criar a tela. Um músico vai criar uma música, ele tem que ter inspiração para criar aquela música.
para revelar a profecia, revelar o futuro. Ele tem que ter esse tipo de sensação, de sentimento, inspiração. Quando o pregador sobe e ele te atinge, revelando a sua vida, sem que ele te conheça, ele naquele momento ele não está sendo só iluminado. O iluminado, a pessoa iluminada pelo Espírito Santo, ela transmite o que está escrito com muita veemência, com muita eloquência. Mas a inspiração é diferente. O Espírito Santo usa aquele pregador para fazer revelação da sua vida, para mostrar para você o caminho que você deve andar. E ele te revela uma coisa que você fica chocado. Ué, parece que alguém contou na minha vida, porque ele fala. Parece que ele está jogando um chapéu, é para mim, é aquela bússola. Aí aquilo é uma inspiração, é um ato de inspiração. Então a Bíblia, onde tem revelações, conteúdos proféticos, são revelações especiais, que nós chamamos de inspiração. Então entendeu a diferença entre iluminação e inspiração? A iluminação trabalha com o que está revelado de forma eloquente. Agora a inspiração, a pessoa entra num êxtase diferente para receber de Deus e transmitir. Ele mesmo às vezes nem saber que Deus está usando ele para mim. E Deus está usando. E Deus tem as formas mais diversas de fazer isso. Mais diversas. E se for preciso, ele mandou mula falar para Balaão, manda pedra falar para quem for preciso também, se precisar. Mas sai daquele que deixar de ser usado na mão de Deus, para Deus ter que usar na pedra. Ai, Deus. A base da inspiração. Vamos analisar Números capítulo 12, verso 6. A base. Lá está dizendo que se entre vós houver profetas, eu em visões ou em sonhos falarei com ele. Entenderam aqui? Números capítulo 12, verso 6. Em visões ou em sonhos. Aquele pregador que eu disse que está lá em cima, aquele momento que ele deu uma flechada e te atingiu, ele teve o quê? Uma visão. Então até desse aquele ato de inspiração que eletrificou ele, iluminou ele de tal maneira, além do normal, que ele chama de inspiração, ele não está nem sabendo que ele fez aquilo, mas te atingiu. E o Espírito Santo usou ele para te atingir. Percebeu? Então é uma visão. Por mais simples que seja, aí vem das mais diferentes visões da Bíblia Sagrada, revelações incríveis da Bíblia Sagrada, que os profetas tiveram e assombraram, caíram de susto, de medo, principalmente as visões ufológicas, e que as revelações que lhes foram ditas para eles escreverem, e que por quantos e quantos anos ficou aí escondido, e hoje, de forma aberta, está sendo revelado e pregado. Mas já está aí, na velha Bíblia. Com quantos anos de existência a Bíblia, né? Vamos ver também Números 24, verso 4. Presta atenção na expressão que aí usa a palavra de Deus, Números 24, verso 4. Ele usa a expressão prostrado de olhos abertos. Presta atenção nisso. Ah, os ditos de Deus. Que vê a visão do Todo-Poderoso caindo em êxtase de olhos abertos. Pois é, êxtase de olhos abertos, ou prostrado de olhos abertos. É totalmente especial a forma de Deus se aproximar desse indivíduo. Pode ser de mim, de você, foi dos autores, de todos os autores da Bíblia Sagrada, que escreveram cada livro, e continua da mesma forma. O pregador pode ser usado dessa forma, como uma criança, como um idoso, como um adulto, pessoa comum. Alguém fala uma coisa, né? É. Então, esse momento da inspiração, você entra em êxtase, é diferente, é incomum, não é um momento como outro qualquer. Tá? Vamos prosseguir. Isso também pode ser chamado de inspiração profunda, né? Olha o exemplo de Abraão, vamos analisar um ao vivo. Gênesis 15, abre lá. Verso 12 ao 17. Vamos ler verso a verso e fazer a exegese dele. Destrinchar. Como diz a minha mãe, vamos deslindrar. Minha mãe chama de deslindrar. Esmiuçar. Esmiuçar. É. Gênesis capítulo 15, verso 12 ao 17.
João viveu em que ano?
Nós passamos 2000 anos depois. Estamos aí com a palavra de Deus na mão, a mesma que João já usou para estudar, para entender os assuntos da época dele, e estamos usando até hoje. E coisas que não foram entendidas na época dele, ainda não é entendido hoje nos nossos dias, e ainda aqueles que falam, que não é fácil, a pedrada vem com gosto, no meio da ideia, mas está aí a palavra de Deus, e os remanescentes estão aqui. E convidando, o Espírito Santo convidando a todo o povo tribo e língua para fazer parte desse remanescente que prega a volta de Cristo e prepara, ajuda a preparar o mundo para a breve volta de Jesus. Perceberam? Então, esse assunto é muito sério. Vamos então. Vamos mergulhar mais um pouco nesse assunto. Vamos ver aqui a diferença. Da onde aparece a diferença, então? Vamos analisar aí. 40 e 41. Vamos rápido lá. Marisa, você abre em Gálatas 3:17. Êxodo 12? É, você Lúcia, você abre Êxodo 12, 40 e 41. Vamos ler esses dois textos. Pode ler. Ó, o Êxodo 13, 40, né? Não, 12. 12, 40 e 41. O tempo que os filhos de Israel habitado no Egito foi de 430 anos. Quem escreveu? Fui eu? Vocês entenderam? 40 e 41. Lá em Gênesis falou que ia ser quantos anos? 400. E aí está falando que foi quantos anos? 400. Já que Moisés estava falando. Está no Êxodo. Quem escreveu o Êxodo foi Moisés. Mas quem escreveu Gênesis? Não foi Moisés também? Então tem uma diferença aí. Vamos matar essa charada. 40 e 41. Vê lá. E aconteceu que, passados os 430 anos, naquele mesmo dia, todos os exércitos do Senhor saíram da terra do Egito. Prestou atenção? A Bíblia está confirmando que, na realidade, foram 430. Mas a profecia fazia uma alusão de 400 anos. Então, vamos matar a charada, Gálatas. Mais alto. O que eu quero dizer é o seguinte: Deus fez uma aliança com Abraão e prometeu cumpri-la. A lei foi que foi dada 430 anos depois, não pode quebrar aquela aliança, nem anular a promessa de Deus. Mais uma, tá vendo aí? E nem anular a promessa de Deus. Então, o que que aconteceu? Que Gálatas e Êxodo estão falando a mesma coisa, que ambos diferentes do que está em Gênesis. Primeiro lugar, o período cativeiro egípcio foi de 1876 a 1446. Isso é história. Diminui 1876 de 1446, dá 430 anos. Certo? Segundo ponto, o governo de José foi de 1720 a 1690 antes de Cristo, dentro do cativeiro egípcio. Se diminuir 1720 de 1690, dá exatamente 30 anos. Esses 30 anos está matada a carada, que foi um período de fogo, de sossego, de trégua, que Deus ofereceu para descansar o povo do longo cativeiro de 400 anos. Prestou atenção? José, e o governo dele de 30 anos, foi um período de trégua, que deu, tipo como se Deus abrisse um parênteses dentro dos 400 anos e desse esse período de trégua. Agora olha o tanto de coisa que esses 30 anos falam. Quantos anos, com quantos anos Cristo começou o ministério dele? 30 anos. Falou muita coisa, não falou? José fez um ministério de José de 30 anos, governamental, foi um governo de paz. Foi um período de trégua, foi um período de evitar fome, morte, praga, pranto e dor, seca e tudo mais, todo tipo de desastre. Foi uma maneira de apresentar que, se uma pessoa for fiel a Deus, todo tipo
bondade, de prosperidade, no bom sentido da palavra, pode ser possível aqueles que amam e temem a Deus. Olha que paralelo fantástico de José com Cristo. O ministério de Cristo e o trabalho de José no Antigo Egito. É muito interessante. Vamos entrar, meu irmão. Terceiro ponto. O período só de servidão, então, né? São de 1676 a 1720, ou seja, até aparecer José, são 156 anos. E mais 244 anos depois de José. Somando os dois, nós temos os 400 anos, ou os 430, incluindo os 30 anos de José. Muito bem, nós utilizamos a Bíblia Sagrada em diferentes livros e a história em diferentes épocas para relacionar o tema. Né? Um crivo bíblico e histórico, isso no que nós acabamos de fazer, se chama hermenêutica. Isso se chama exegese. Nós pegamos tudo que tem na história, pegamos tudo que tem na Bíblia e textos para crivarmos aquela visão de Gênesis 15 do profeta Abraão. Ali nós vimos o que é uma profecia, como que é usada a iluminação, a inspiração, e provamos dentro da Bíblia, verso a verso, em livros diferentes, em épocas diferentes, culturas diferentes, juntando com a história e fechando um tema. Isso é hermenêutica, isso é exegese, o que acabamos de fazer. Que pegamos, cortando toda uma estrutura, todo um corpo, e fizemos uma linha de raciocínio. E todo mundo entendeu claramente a profecia, entendeu? Ficou claro? Não ficou dúvida nenhuma? Tranquilo? Então tá aí. Analisando agora a profecia de tempo, tá? Vamos fazer agora mais um foco. Já que é um dos pontos mais delicados da profecia, é trabalhar com profecias de tempo. E vocês vão ver como que a Bíblia, de Gênesis ao Apocalipse, fala uma língua só nessa questão, em épocas e culturas diferentes. Vamos analisar todas as profecias de tempo. A regra básica para interpretar isso aqui chama profeta vivo e profeta morto. Vamos entender. Quando o profeta que teve a visão e escreveu sobre ela estiver vivo, quando acontecer a profecia dele, profecia de tempo, aquela profecia vai ser literal. Um dia vai ser um dia, um ano vai ser um ano. Ficou claro isso? Entendeu o que eu estou falando? Se o profeta falar, não, vai ser 10 dias de profecia. E ele estiver vindo no primeiro dia da profecia, vai morrer no mesmo dia. Mas se ele estiver vindo na hora que começou aquela profecia vai durar quanto tempo? Você falou que são 10 anos, vai ser 10 anos. Se for 10 dias, vai ser 10 dias. Mas se o profeta estiver morto no dia que começou a profecia que ele escreveu, ou que ele falou, aí vai aplicar Ezequiel 4, verso 6. Para cada dia, um ano. Um dia, um ano, só se aplica se o profeta que falou aquela profecia, no dia que acontecer ela, estiver. Entendeu? Isso é regra. Não tem nenhuma profecia na Bíblia de tempo que foge disso. E eu vou provar isso agora. Abraão, a primeira delas, analisando agora, a morte de Abraão, 1821, esse que teve a visão dos 400 anos da profecia do sufoco da escravidão egípcia, da servidão egípcia. Ele estava vivo. Tinha 55 anos de cativeiro egípcio quando ele morreu. Ele estava lá em Hebron, ele não foi para o Egito, mas a descendência dele estava lá já, dentro do cativeiro egípcio. Vocês têm uma ideia, não ficou só um dia de profecia que aconteceu que ia ter, não. Ele durou 55 anos só de profecia. Dentro do cativeiro egípcio. Só de cativeiro egípcio. Já tinha 55 anos no dia que Abraão morreu. Ele foi sepultado com os pais. Vamos ver as profecias de Daniel. Foi direitinho, direitinho que foi prometido. Daniel, em 533 a.C., ele morreu com 90 anos de idade. O cativeiro babilônico já tinha acabado há 4 anos, que acabou no ano 537 a.C. Mas Daniel falou de algumas profecias de tempo. Vamos lá? Em primeiro lugar, quem foi
que viu e que falou da, do cativeiro babilônico, que duraria 70 anos. Quem foi o profeta que viu? Jeremias. E Jeremias assistiu a invasão de Babilônia. Ele falou a vida inteira e ele assistiu a invasão. E ele não foi para lá. Mas ele assistiu. Então a profecia dele foram quantos anos? Literais, 70 anos. Prestou atenção? Agora, Daniel, que não foi ele que viu, ele tinha 16 anos quando foi para lá, ele teve duas visões de tempo que ele comenta, que é os 1260 anos e os 2300 anos, que ele chama de 1260 dias, na realidade ele chama de um tempo, dois tempos e metade de um tempo, Daniel 7:25, falando que o povo seria perseguido durante um tempo, dois tempos e metade de um tempo. Um tempo é a média do calendário hebraico e do solar, do lunar e do solar. A média dos dois dá 30 dias. Então, a média do ano dá 360 dias, os dois calendários. Então, um tempo, um ano de 360, dois tempos, o dobro de 360, 720. E meio tempo, a metade de 360, 180. 180 mais 720, mais 360, 1260. 1260 dias. Mas Daniel ainda está vivo lá em 538 da era cristã? Então, seria 1260 anos. Está entendendo o que eu estou falando? Daniel teve uma visão que aconteceu mais de 1000 anos à frente e falou que seriam 1260 dias. E na realidade foram 1260 anos. João, o profeta, que também falou dessa mesma visão, Apocalipse 12, verso 6 e verso 14. No verso 14 ele usa a mesma linguagem de Daniel, um tempo, dois tempos, metade do tempo. E no verso 6 ele usa a linguagem de 1260 dias. E no capítulo 13, verso 5, ele usa a linguagem de 42 meses, vezes 30 dias cada mês. Ele usa a linguagem de 42 meses. Apocalipse 3, verso 5. Que será dado a boca e blasfêmia, para a besta proferir blasfêmia durante 42 meses. 42 vezes 30 dá 1260. Todos dois, Daniel e João, estariam mortos quando acontecesse essa profecia. Então, não foram dias, foram anos. Do ano de 1798 que terminou, diminuindo de 538 que é quando começou, dá exatamente 1266. A perseguição, supremacia papal, que aconteceria na nossa era. Terminou com a Revolução Francesa, General Berthier, amante de Napoleão Bonaparte, saiu daí, da França, foi lá na Itália, prendeu o Papa Pio VI, cidade de Valência, tem Valência na Espanha e tem Valência na França. Trouxe ele para a França, Valência, e ele morreu exilado ali, o Papa e o Sexto. E terminou o período de 1260 anos de supremacia papal, que tem manchado com sangue na história da humanidade. Inquisição. Também que aconteceu dentro desse período da supremacia papal. Então, eu estou provando para vocês duas das profecias que Daniel não viram, e vou completar outra agora aqui. Moisés, quem teve a visão dos 40 anos, um ano para cada dia, no deserto? Moisés, não foi? E ele não participou dessa profecia? Durou exatamente 40 anos. Jesus, né? Cristo, outro que a Lúcia citou. Está vendo a professora, né, menino? Jesus, ele fez uma comparação com Jonas, quando os caras estavam apertando ele. Faz um sinal no céu, vou mostrar que você é filho de Deus, bem, porque Jesus virou e falou o quê? Vou dar outro sinal para vocês, eu não sei do profeta Jonas. Do jeito que ele ficou 3 dias no vento, peixe, eu também vou ficar 3 dias no vento da terra. Jesus não participou da própria profecia dele? Para começar e para terminar. Você estava vivo na hora que ele morreu, senão não teria morrido, e ele ressuscitou. Então, literal, 3 dias. Apocalipse capítulo 2, verso 10. João tem uma visão de que teriam 10 dias de perseguição contra os cristãos. Ele estava se referindo aos 10 anos de Diocleciano, de 303 a 313. João ia estar vivo lá em 300? Não, ele morreu em 96 da era cristã. Então foram 10 anos para fechar e tampar a boca do balão. O milênio apocalíptico. Quem escreveu sobre o milênio apocalíptico? João. E quantos anos vai ser? Não são 1000 anos? Por quê? João vai ressuscitar no primeiro dia do milênio?
por isso serão mil anos. Então vocês viram que a regra de interpretação da hermenêutica, se uma profecia começa simbólica, ela termina simbólica. Se ela começa literal, ela termina lógica. Então nós temos que respeitar essas regras de interpretação profética para que possamos devidamente compreender as escrituras sagradas. O que é linguagem figurada é figurada, o que é literal, uma coisa não mistura com a outra, principalmente se tratando de profecia de tempo. Isso é uma coisa muito clara. Então aqui hoje nós encerramos a nossa aula. Que Deus nos abençoe, que Deus nos guarde e até a próxima aula, se Deus quiser. Vamos ficar de pé, encerramos com oração. Querido Senhor, nosso Deus e nosso Pai, muito obrigado pela orientação que nos destes acerca da hermenêutica e da exegésia em prol da Tua Palavra. Usa-nos a todos nós como instrumentos vivos nas Tuas mãos para ensinarmos a Tua Palavra ao mundo ao nosso redor. Que todo povo, tribo e língua sejam atraídos pela pregação da Tua Palavra através do nosso testemunho. Amém. Que o Teu povo sobre a face da terra seja usado de forma iluminada e inspirada por Ti para atrair almas aos Teus pés e promover a breve volta de Teu Filho neste mundo. Amém. É o que Te suplicamos, é o que Te agradecemos. Em nome de Jesus. Amém. Amém.